Agora, feriadão prolongado. O que que vamos fazer, Alcides? Passear. Passear, vai nessa. Trabalhar, gente. Que a vida não tá sendo fácil, mas tá sendo gratificante cada fase. E a gente tá se organizando, tá se fechando. A gente sente que está se fechando um ciclo. Porque a gente precisava, nossa identidade tinha mais de 10 anos, né? A gente conseguiu tirar ontem a digital. Aí eu tô conseguindo encerrar o meu tratamento de dente. Falta pouco, daqui um mês e pouco termina. Então as coisas assim, vai tudo se encaixando. E agora vamos se encaixar nessa construção, né, Alcides? Documento da van primeiro, né? Ah, é. Vamos mexer agora com o documento da van também. Começar a fazer mexer com o documento. Cartório, assinar os documentos, porque assim, a gente saiu de Ariquemes, não deu tempo, final de ano, correria, não deu tempo pra gente arrumar a documentação dela. Aí agora a gente tá fazendo a transferência da documentação, e aí pra gente dar entrada na documentação de regularização dela pra motorhome. Isso aí, pessoal. Então, vamos indo aí. Vamos cartório agora. Aqui já estamos na Djalma Batista, né? Sempre temida. Olha, Alcides, você é calvo, vamos aí, fi. Vou passar aí hoje pra ver se é um. Né? Se ganhou. Vamos ver se é verdade ou mentira? Vamos ver, confira aí nessa volta que a gente voltar ali, ó. A gente vai passar no. Se o Alcides ganha aí do calvo. Pois é, meu povo. O Alcides foi lá do outro lado da rua, no cartório. Daí a gente pra assinar a documentação para dar início, né? Então essa primeira fase hoje e puxar o débito atual, né? Agora da Vandinha, como está como van ainda, né? Pagar todo o. Ainda não tá vencido, mas já pagar o débito dela desse ano. Então a gente vai regularizar para começar então da entrada no motor casa. Pois é, já pagamos o IPVA, né, Alcides? Quanto já foi? Pago caro pra caramba agora, hein? R$200. Meu Deus, tá mais caro que a da Glorinha. É, mas subiu. Daí a gente tem que achar um lugarzinho mais especial para estacionar, porque né, qualquer lugar ela que é cabe. Grande. E estamos aqui, né, gente? Agora é só compra de construção. No Home Center Coroado. Comprar umas coisinhas bonitinhas pra colocar na van. Ai, bonitinha. Então bora, gente. E pra vocês verem o tamanho da van, vocês terem uma noção, a gente vai mostrar. Olha o carrinho que tá do lado aí, ó. É uma van também. A Ducati. A gente vai mostrar ela do lado, de lá pra cá. Pra pois é. E muita gente perguntou se precisa carteira. É carteira B, né? Que é três essa lugares. Essa aqui é B, porque é três lugares até 1.000 quilos. Uhum. Né? Então, assim, ela é 1.000 quilos. Não precisou trocar carteira nem nada, gente. É que nem a Kombi, é uma Kombi. É uma caminhonete. Ela é a mesma categoria da Kombi. Isso, A e B, né? A, B. Isso. Não, na verdade é B, né? É B, né? A é pra moto. Isso. O Vandinha tá lá. Depois de passar uma semana. E encontramos aqui um. Sem material, tipo, para o canal. Como que é o seu nome, meu irmão? É Alan. Alan, aqui é da. Né, Alcides? Olha aqui pra você. Coroado. Tu acredita nisso? Pois é, gente. Eu sou o pastor Alan Pereira, tudo bem com vocês? Que bem. Eu trabalho aqui na Home Center Coroado. Quando eu vi a Vandinha passando esse ano, não acredito. Só pode ser ela. Só pode ser ela. É a única. E aí, um casal aí abençoado. Sejam muito bem-vindos, tá? Fiquei muito feliz em ter essa oportunidade de conhecer vocês pessoalmente. Eu tenho um canal na internet também chamado Bora Ali Comigo 72. Olha também aí, sou gente. Estradeiro, motociclista. E aí eu estou muito feliz de conhecer a irmã Silvia, amém. O nosso irmão Alcides. E vamos deixar aí na descrição o nome do canal dele, né, Alcides? Bora Ali Comigo 72. Olha, eu tenho milhares e milhares e milhares de seguidores que ainda vão entrar. Eu só tenho 32 seguidores. Então faça essa bondade. Ai, que coisa boa. Vai sim, vai crescer. Em nome de Jesus. Mas que bom, Deus abençoe. E bom dia, vai ficando estacionado ali. E a gente vai fazer nossas comprinhas aqui. O acabamento é acabamento, né, Alcides? Acabamento acaba com a gente. Meu Deus, o trem caro. Vambora comprar. Até por peso, estamos né? Aqui, né, olhando os puxadores.
O Cid tá olhando as luzinhas de LED. A pra gente colocar lá, ó. Vendo o preço. No balcão. Assim, né, não? É, fazer a sanquinha embaixo do balcão, né? Armário, assim. Embaixo do armário. Será que vai ficar chique essa bandinha? Acho que vai, hein? Por que estamos aqui, né, gente? Deparado a tantas coisas que tem que comprar ainda, meu Deus do céu. E a loja é enorme. Olha que loja, ó. Dá uma bela andada aí. É, o Alcide tá até controlado, né, meu povo? Tomando um café. E aí, quanto só foi? Só comprei duas luminárias assim, R$63. É. Algumas coisas que eu vim atrás eu não encontrei. Tá controlado, não... eu tô, hein? Achei, mas não da cor que a gente queria, né? Isso. Então a gente vai voltar lá na outra loja pra ver se encontra. Isso aí. Ó, aqui está do mesmo tamanho. Vamos ver aqui atrás se sobra. Olha quanto que sobra, gente. Sobra a cama inteira. Sobra, ela é grande. Né? Tá da mesma espessura na frente. Essa aqui vai no pneu dela. Uhum. Tudo do pneu pra trás sobra. E a altura imensamente. Quer dizer que é teto baixo, né? É teto baixo. Curtinho. Mas... é grande. Olha o tanto que é grande essa van. E o almoço de hoje, meu povo, tá aqui, ó. Um purê gelado com atum gelado, que tá cirurgiado. E o Alcides ficou com atum com farinha e cebola. Uma farofinha, né? Daquelas que vem com marmita. Bora almoçar, gente. Olha aí, você vê que situação dos brasileiros. Tá bom? Correria. Pegar um dia que tá feriado. Pra professor, mas não é para as lojas. Quando facultativo. Não tá achando nada que procura, né, Alcides? Tá difícil. Tá difícil. Ah, então vamos almoçar. Bora almoçar, meu povo. É assim que o aventureiro nas compras, nas correrias, come. Indo pro nosso destino de construção. O camping. Camping Amazônia Raiz. Gente, só procurar no Maps. Vocês encontram onde que é certinho, já tá lá no Overlander, tanto como no Maps. É nossa moradia nos finais de semana. Como construindo, ó, se tirou o meu banco. E o Alcides está aí, né? Esse banco não vai ser giratório, né, Alcides? Não. Mas esse aqui vai ficar uma caixona embaixo aqui. Vou botar uma tabuinha aqui na frente. Né, já. E vai ficar um depósitozão aqui embaixo. Já desocupou um tanto de trem lá. Hoje. É isso aí, gente. Achei que ia dar pra usar o mesmo buraco, não vai dar. Depois tem que encher de silicone esses buracos. É. O bom da fibra é isso, né? Que pra furar, pra encher o buraco é só comprar uma fibrazinha, tá novo. Assou silicone. Uhum. Ficou firme. Não vai. Sei que você apanhar coisa embaixo, não precisa. 100%. 100%. Banco pronto. Mais uma coisa. Pronto ainda não. Pronto quando tiver o banco aí. Depois parafusar ele no chão. A chave do Alcides já alagou, tá ali toda enferrujada. Minhas roupas secando. E assim, vamos dia mexer. Normal de trabalho, dia né, Alcides? Dia normal de trabalho. Leia. Troca a bateria.
Bom dia, meu povo! Bom dia, povo! Pois é, amanheceu por aqui no camping Amazônia, raiz do nosso amigo Moisés e nossa amiga Roberta. Gratidão por estar nos dando esse apoio, né, Alcides? É isso aí. Senão a gente não tinha essa logística de construção. Quem é aqui de Manaus, a gente vai deixar o link da localização do camping aqui embaixo, que daqui uns dias ele vai estar em pleno vapor. Está sendo montado, mas daqui uns dias... Se colocar lá Amazônia Raiz no Instagram, você acha eles, né? Manda um direct, né? Tem lá todo, acho que tem telefone, tem tudo lá para entrar em contato. Para vocês. Né? Um lugar gostoso, de paz. Pessoas maravilhosas, sempre tem viajantes aqui. Nossa, é muito gostoso. Esse final de semana não tem, mas quase sempre tem. Né? Quase todo fim de semana que a gente vem aqui, tem gente aqui. Pois semana é. Passada tinha bastante gente, acabou não filmando, porque a gente tá aqui nessa loucura dessa montagem. E isso atrapalha bastante, a gente tá até pecando na filmagem. Né? Vocês viram aí, ó, ontem a gente gravou só um pouquinho, só mexendo no banco ali. E a correria não deu para mexer, mas hoje estamos respirando. Isso. Vamos começar a gravar direitinho agora. Aqui. Acordamos agora, já um pouquinho tarde. Vai ser ficamos conversando. Nutella. Vamos fazer um cafezinho Nutella aqui. Né? Porque agora nós pode. Ixi. É, por enquanto tem tomado energia, né? Tem que tomada é... fora aqui, nós pode. Que o Alcides está patinando, gente. A gente nem contou. O Alcides já pediu duas vezes pelo Mercado Livre. Eu acho que ele tá tão azuletado das ideias que ele não leu direito as especificações. Ele pediu o inversor errado duas vezes. A primeira foi 220, né? A primeira foi 24 volts. 24 volts. E a segunda eu pedi 220. Então, eu comento tudo 110, mas eu queria um 220, né? Ah, eu queria um 220. Ele também, não entregou, da primeira porque, vez assim, ele entregou. Os próximos equipamentos, eu sei que era porque assim, a gente mora em Manaus, a gente só tinha 110, então os equipamentos da nossa casa, fritadeira, cafeteira, ainda são 110 por causa daqui, o liquidificador são 110. Mas os próximos equipamentos que a gente quer comprar, é que vai comprar tudo 220. O próximo equipamento que a gente precisar comprar, a gente vai comprar 220. Né? Por quê? Porque na estrada 220 você não vai queimar se você colocar em 110. O 110 você queima se você colocar em 220. É isso aí, meu povo. Você pega uma energia externa, você sabe que a maioria do Brasil, uma boa parte do Brasil é 220. Se eu usar equipamento 110 em 220, eu queimo. Isso aí. Né? E o 110 em 220 ele só vai funcionar mais fraco. Não vai funcionar direito, mas eu não vou queimar o aparelho. Né? E as coisas... Mas a gente tem nossos aparelhos aqui antigos, né? Ainda da casa. Né? Fazer aquele cafezinho. Você não colocou água lá atrás. Não coloquei água lá atrás, tem que colocar água, tem que pegar. Alcides, só uma xícara, misericórdia. Será que desfez de todas as xícaras, Alcides? Não, a outra a gente tem que descobrir onde é que a gente esqueceu. Não é merchan, mas o Alcides, olha que o Alcides tá muito saudável. A gente, cara, tá abolindo o açúcar por estévia. Já fiz uma pesquisa, essa estévia boliviana. A gente comprou na Bolívia, vocês lembram? Quem é bom do canal lembra da viagem ali que a gente fez pra Guajará Mirim. Foi uma das coisas que eu comprei na Bolívia. Uma das poucas coisas que a gente comprou lá. Estévia é muito pouquinho, ó, é um cisquinho. Isso aqui vai ficar muito doce aí no café. E não faz diferença de açúcar. Gente, muito bom, prometo, né? Uma coisa. Prometo uma coisa. A gente passando pela Bolívia, a gente vai comprar um monte disso aqui para enviar para vocês. Quem quiser comprar depois. Olha. No futuro, né? Depois que a gente passar pela Bolívia de novo. Que é muito bom, gente. Eu é nunca tomei um adoçante assim desse jeito. Pra substituir o açúcar. Ele substitui o açúcar e você não sente diferença. Né? Tem na internet aí para comprar, mas aqui no Brasil é um pouquinho bem mais caro que lá, né? Mas a gente vai estar enviando para você. Se você vai quiser, colocar... né? Se você entrar no Mercado Livre, você vai achar. Estévia boliviana, vocês têm que procurar. É. É muito boa, você Eles vai achar no Mercado capricharam Livre. Capricharam nessa fabricação. Essa, viu? Sim, é estévia. E esse aqui, ó, essa estévia, ela é um produto 100% natural, ela é extraída de uma planta. Né? Não é um produto artificial, ele é que nem um açúcar, né? Mas eu acho o açúcar que toda estévia é feito de fruto. Pode pegar um estévia ali dentro que... Não, toda estévia é feita de fruto, mas essa estévia boliviana é diferente, a outra ainda deixa um amarguinho. A outra estévia que a gente tinha... Tem ainda. Usa. Mas quase não usa, essa daqui, ó, né? Ela ainda deixa um amarguinho, né? Não sei porque ela ainda deixa um amarguinho, o pó não.
O pozinho da estévia não deixa. Gostei. Né? Mas gostamos muito. Pois então nós tá, o açúcar aqui, suco, tudo foi substituído. Tudo foi substituído. Por o açúcar nós chega a estar empedrando aqui, ó. Chega e virou pedra aqui dentro. Que ninguém usa. Que ninguém tá usando mais. E por isso que o auxílio deu essa baixadinha de peso. Deu uma baixadinha de peso, já tirar o açúcar, tirar algumas coisinhas, janta, substituir com um ovinho. Você viu ano passado, ó, vídeo passado aí, um ovinho de janta. É. Já dá, ó, eu perdi 10 quilos aí, ó. Não tô 100% ainda, precisa perder mais uns 5 ainda pra tirar um pouquinho dessa... Esse buchinho de melancia aqui, mas... E a Silvia perdeu quanto? Né? A Silvia fez bariátrica, com certeza, né? Não é porque é mais fácil, não tá sendo fácil, gente. Eu emagreci com 6 meses de bariátrica, hoje faz 6 meses que eu fiz a bariátrica. Eu emagreci 43 quilos, gente, até agora. Bastantinho até, né? Um pouquinho. Preparando nosso café aqui. Ainda falta ainda uns 30 quilos pra perder. Falta uns 30 ainda. Perder não, né? De eliminar. Eliminar. Porque quem perde pode achar, né? Né? Não quero mais achar. E o café tá gostoso, gente? Tá gostoso. Tem no panetone. Né? Tem uns panetone lá do... Do Carrefour? Do Carrefour. Ainda tem panetone. Estamos em panetone abril. Sempre tem. O Carrefour sempre tem panetone. Uh-huh. O panetone dele é bem gostoso. E de chocolate é perfeito, gente. Perfeito. E o meu é um cafezinho com adoçante, que eu não consigo, gente. E eu tiro o chapéu pra quem consegue tomar o café sem açúcar, sem nada, viu? Só o puro. Eu testei uma semana, 2 semanas, os arábicos. Esse, exclusivamente, é arábico. E eu gosto muito de um queijinho com café. Esse vai ser meu café. O Alcides vai ali no... No pãozinho dele, com leite com café. Bora tomar café. E aqui damos mais um... Deu uma prévia organizada na casa, né? Organizada, vírgula. Não tem o que organizar agora que vamos mexer, né? Até o lixo aqui que os cachorros espalharam. E lavei a loucinha do café. Tá ali escorrendo. É uma amenizada assim, o mais breve possível. Porque a gente vai mexer. Eu vi uns comentários, gente... Não me atingiu, eu não deveria explicação pra ninguém, né? Mas me chamaram de preguiçosa, que eu não faço nada. Cara, eu não vou ficar dentro dessa van, apertada, atrapalhando o Alcides. Vou ajudar no que em elétrica, meu pai? Não tem condições de eu ajudar ele em elétrica. Fazer os móveis, organizar, é minha parte. Cuidar dele é minha parte. Mas... Venhamos e convenhamos, esse tanto de fio eu em cima dele, eu ia mais atrapalhar do que ajudar. Por isso que eu não estava nem gravando, nem para não atrapalhar ele, porque estava dando tudo errado. Mas as coisas assim que eu posso ficar perto dele, com certeza, eu estou aqui ajudando, dando água para ele, apoiando, né, dando uma ferramenta. Eu faço a minha parte, gente. Aqui eu já lavei minha louça. Já lavei um tanto de roupa da semana. Vou estender. E aqui a gente vai fazendo as nossas coisinhas à medida do possível. Né, Alcides? Sim. Olha o Alcides. O Alcides é extremamente desorganizado, gente. Ele vai catar um negócio, vai caçar uma coisa. Ele vai jogando as coisas assim no chão. Olha isso aqui. Ele tava caçando não sei o que. Olha isso aqui, o que ele fez. O que ele fez, gente. Olha o bagunção. Ele tirou tudo pra caçar as ferramentas dele. E aqui vai espalhando assim, ó. Eita, nós! É nóis. Pois é, meu povo. Entre construção, agora é hora de almoçar, né? Eu tô me sentindo tão, tão especial, gente. Né, Alcides? Isso aí. Ela tá ficando velha. Meu Deus. Nem fala. Olha aqui. É ruim, né, Roberta? É. Olha, até bolo eu botei, gente. Lógico, como é que pode aniversário sem bolo, né? Né? Vamos lá, olha, o povo já tá atacando lá. Levar vocês pra participar um pouquinho. Passa só um pouquinho. Mas tem um pouquinho na TV. Dá um minutinho, Zé. Você não pode sair. Mas você trouxe. Dá pra ele gravar. Olha isso, gente, olha coisa isso. Boa. Ah, tem coisa melhor? A gente nem quer, né? Que é essa hora sagrada de... Melhor momento. Não é verdade, gente? Com os amigos, Deus, com a família. Melhor coisa que tem. É bom demais.
Coisa boa. Tô tão feliz, gente. São pessoas especiais pra mim. Roberto, Moisés e família, meu Deus. Emoção, né? Coisa boa. Deus prepara. Pô, se a gente tá longe da família, ele prepara a família pra gente. Ai, coisa boa. E segue lá, gente. Partiu de van. Quem é esse? Bota aqui, João. Todo mundo tomando refrigerante. Tá igual pequena ali, ó. Olha. Tapa do Moisés. Pois é, gente, chegou a hora boa, gente. Tá aqui com os campistas de Manaus, uma parcela, né? Meus amiguinhos, meninas aí. O vídeo ali. Aniversário do vídeo, atrapalhei o vídeo dela agora. Aniversário. Vai fazer o que depois. Vai, muito alto. Então, boa tarde aqui pro povo, vai. Dá boa tarde aí, Braz. Boa tarde, meus amiguinhos e minhas amiguinhas. Acho que o canal dele é um amiguinho da estrada. Estamos aqui hoje, olha, comemorando o aniversário aqui da dona Silvia. Mais um ano de vida, agradecer a Deus por essa pessoa maravilhosa, por essa amiga, companheira da estrada. Vamos lá, pessoal. Os três, hein? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Silvia! Eu quero agradecer, né, porque, gente, mesmo a gente estando longe da família, Deus tem colocado nas nossas vidas, né, os campistas que somos irmãos. A gente se identifica tanto um com o outro, tem tanto carinho. Olha, seu Braz só arranca sorrisos da gente. Nossa, é cada um que vai chegando parece irmão de tão bom que é. Então eu tô me sentindo, meu Deus, muito feliz, muito agradecida por Deus ter colocado Roberta, Moisés, toda a minha vida aí, viu? E felicidade, olha. Ela disse que tava bom. Tucumã é igual pau. Não dá pra soprar, mas dá pra cortar. A gente tem que primeiro olhar, depois cheirar, aí depois pega e depois pau, aí, entendeu? Foi muito isso. Não é nem que ela vai falar. Já? Coisa vai boa! Vai levar strike no YouTube! Esse tem de fala! Peraí que a Silvia vai falar agora! Já, Silvia! Coisa boa de a gente fazer aniversário longe da família, né? Que não tem decisão pra dar o primeiro pedaço, né? Só dá um auxílio pra ele! Né? Então, se tivesse a filha, eu ia ficar magoada. Se tivesse a mãe, ia ficar magoada. Então, é isso aí, olha só! Ai, gente, o bolo tá dando água na boca!
E um pedacinho pra vocês também, se vocês querem. Pronto. Pega um pratinho. O pratinho dela. É porque tem um negocinho aqui, que vem em cima. É. É tipo. Tá aqui na. Tá aqui. É. Olha, rapaz, o bicho tá. É uma torta. Aí, ó. É. Como é que é? Ei, falta o do. Sensação. Como é? Sensação.